Olha, é só isto. Está nevando. Olá, malta. Olá, malta. Disse, ai, malta. Yeah. E depois no fim é, fui eu, velho, malta. Murcho, fui eu. Pode ser? Olá, malta. Olá, malta. Ainda está de dia aqui na Suécia. Estamos onde? Estamos no Old Town, são 11h30. Uau. Isto é o Old Town, nesta cena assim. Isto é o museu do Prémio Nobel. Mostra. Estou a mostrar. Está um céu muito azul. Até vou ficar no céu agora, para tu veres. Agora depois 0.5. É, sim. Agora eu vou pôr 0.5. Ei. Oh, Patrícia, não dá para pôr 0.5. Dá. Não dá porque eu estou a gravar com 60 fps. Mas dá. Não. Mas está à espera. What the fuck? Ok. Estava a nevar hoje de manhã. E agora já não estou. Estou bem triste. E vocês? O que é que têm a dizer hoje? Neve. É bom. Não sei nada disso. Não comments. First of all, I saw a bad professional player. I saw a kid's reaction. Olha, uma pizzaria. Mais alguma coisa? Não. Ok, tchau. Começou a nevar outra vez. Já foi a pausa. Puto fulhão. Estás em queimar? Porquê? Dá-me joelho. É suposto ser um bico? Não, Matias. Não. Traição! Olá, pessoal! Traição! Estamos aqui em frente do Palácio Real e está a nevar. Ai, tenho medo que passe um soldado e me mande falar alto baixo. Uau! Então, estava nos nossos planos ver. Espera, estás muito à frente. Pois, estava nos nossos planos ver a troca da guarda, mas nós achávamos que não íamos conseguir. Olha, que isso tem cagalhões! Porque nós queríamos ir a um outro museu e nós somos muito atarefados. Estavam assim, diferentes, mas entretanto nós mudámos os planos, chegámos aqui agora e percebemos, é quarta-feira e é quase 9h30, o que quer dizer que está quase na hora da troca da guarda. Então, vamos aproveitar que vamos entrar lá dentro e vamos ficar aqui um bocadinho à espera da troca da guarda e não ver a troca da guarda. E tenho um floco de neve no nariz e está-me a deixar o nariz frio. E como é que se acaba todos os clipes? Foi eu! The Royal Palace in Stockholm is the official residence of His Majesty the King. Thank you.
could sit around and wait all day. You lay easy on my mind. Patrícia Pinto. Estás a ser mais jornalista. É muito medo, malta. É muito medo. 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 Concordas que é medo? Há quatro salas. Eu estou a dizer que é medo. Estou a comprar com Versalhes e coisas assim. Eu nunca fui lá na tua compra. Não. Isto é. Está a ser o Dragon outra vez e mais jornalista. Imagina, se tivesse sol lá fora. Estás cá dentro, o sol não interessa. Ia iluminar mais as salas e ficar bem. Mas eu não me estou a queixar da luz. Eu acho muito bonito. Mas estou cansada e dei umas costas. Queres levar a minha mochila então? Isso não faz sentido. Olha o meu piercing novo. Uau! The trail is so full of twists and turns. You tell me to slow down, but I just don't seem to learn. The earth shifts beneath our feet, it seems. So I'm glad to be on your team. Nothing that's better than knowing that you're there. You can't make a jelly with just one bean. I'm glad to be on your team. No jerseys required, no rule book desired. It's us against the world. Your ref can call offside the whole day through. This team. Vaza, Vaza. Sabem quem era o Vaza? Quem era o Vaza? Não vamos a isso. Porquê? Não quero que ela vá de graça. É? Eu quero. In your face. Está tudo bem? Eu sinto que eu vou ser a main character. Vai boa. Tipo, vais ser tu e depois vou ser eu a fazer. Não, tu vais ser mais do que eu. E então? Se estão atrás, tem que estar à frente. Tem que estar tipo. As duas de trás têm que estar entre as duas da frente. Mas porquê que espinhas estão no museu? Eu posso ir ao supermercado. Este é o meu espinho. Go! Tenta apanhar as moedas. Este tem que ser este. Este é o EFIS. Ele manda vento daqui. Este é o EFIS. Vamos, Rosa. Ajuda-me que é passamos rápido, ok? Ok, pouco vento, muitas velas. Estamos agora à procura de uma photo booth do Fotoautomato. Olá, como é que tu faz? Para tirarmos uma foto ao step. Acontece que encontramos daquelas de metro, mas não são como a gente quer. Eu quero daquelas que fica tipo um pedaço de rolo de filme, assim.
Olá! Uma breve interrupção da Pátio do Futuro enquanto nós fazíamos a nossa deslocação diária para Estocolmo, para vos falar do sítio onde nós ficámos a dormir, porque se há coisa que nós acertámos nesta viagem, foi o sítio onde nós ficámos a dormir, malta. Nós ficámos num apart hotel em Alvejó. Eu vou fingir que é assim que se diz. E para quem não está dentro do conceito de apart hotel, eu também não estava. Mas basicamente, em vez de ser um hotel com vários quartezinhos para as pessoas, é tipo um prédio com vários apartamentos ditos para as pessoas. E vocês ficam num apartamento, uma coisa mesmo bem simples, casa de banho, cama, uma cozinha não sei o quê. Nós éramos 5, então tivemos de nos dividir por 2 desses apartamentos ditos. Ficaram 3 para um lado, 2 para o outro. O apartamento de 3 pessoas tinha cama e sofá que fazia cama. E as condições eram muito boas, malta. O preço super em conta. Nós ficámos 5 noites ao todo em Estocolmo, mas a última foi no aeroporto, portanto passámos 4 noites no apart hotel. E nem 100 euros ficou por pessoa. How crazy, vista incrível. Claro que não estávamos mesmo em Estocolmo, mas a viagem também era super rápida. Portanto, fica aqui a recomendação para se vocês alguma vez forem para Estocolmo e não quiserem gastar um rim em estadias ou assim, chequem os apart hotéis porque é uma opção muito mais em conta. Nós somos todos estudantes universitários, portanto estávamos todos assim num budget, estão a ver? Fica aqui a recomendação, apart hotel em Alvejó. Muito bom, muito fixe. Check-in, check-out é tudo autónomo. Vocês recebem os vossos códigos itens para pôr na porta, não sei o quê, blá blá blá. Claro que têm de respeitar os horários, principalmente no check-out. Vocês têm acesso a todas essas informações. Top. Fica a recomendação. Back to the video. Não tem medo. Eu sei, vai dar errado. Quero almoçar no Ikea, quero almoçar no Ikea. A gente fica longe. Pois, assim. Código Morse. Esqueci-me de ver o que é que vamos fazer. Vamos ver se o Orlando ainda está vivo. Se sobreviveu à chuva e à neve. Vamos ver. E volta a namorar depois. Olha bem, mulher, eu vou te ser sincero. Eu tô com uma vontade danada de te entregar todos os beijos que eu não te dei. E eu tô com uma Mas ao mundo. Boi barato. Boi barato. Que eu te amo. Que eu te amo. É diferente. Pronto. Uma harmônica. É beijo, estava beijo. Para tomar o Ajuda-me.
Eu não sei como é que ele vai fazer onde é que sobe as ideias. Faz com a mão assim. Faz com a mão. É a música do Elo, mano. Já vocês são. Qual? É a música do Elo. É do Log. Do Elo. Elo. O jogo? Um jogo, mano. Que jogo? Um Elo. I can see your Halo. Não, um Halo. Também de ter igual. Não tem letra. Mano, como assim não tem? Preciso de lyrics. Como é que estás a ler lyrics? Então. Mas é tipo, preciso. Mas já tinha de ver. E depois. Aí a caga, vou adicionar isto à minha playlist. Do nada, estou a ouvir um rap. Do nada, escolha a pausa e tu vais ser primeiro. Não, pera que eu quero cortar por ti. Agora não tenho uma carta. Isto foi demasiado rápido. Agora joga isto e não consegues. Joga isto e não consegues. Depois joga isto e não consegues. Joga isto e ainda me falta uma cara. Bem.